Olá! Olá, pessoal, eu sou Leandro Firmino da Hora. Eu sou Bruno Galhaço. Eu sou o Jorge Lopes. Eu sou a Esther Acebo. Seguinte, vamos fazer uma brincadeira. Duas verdades e uma mentira. Vamos conferir com a gente? Vale, preparados. Tengo dos verdades y una mentira de mi vida. Voy con la primera. Yo vivo, yo moro con tres cachorros. Antes de estudiar arte dramático, estudié psicología. Presenté un programa infantil. Vale, perfecto. Ay, qué emoción. Vamos mostrando a uno. Yo digo que la primera es mentira, la segunda es verdad y la tercera es verdad. Igual. Mentira, verdade, verdade. Não, calma aí, Leandro. A ver, Leandro, Leandro está borrando. Não, calma aí, rápido, espera vai aí. Vai mudar isso, não vale, ele tá pagando. Não, não, calma aí, eu tô pagando porque eu escrevi uma coisa que não tem Leandro nada está limpiando o que está vamos fazendo. Vamos lá, eu particularmente eu acho que é uma verdade, uma mentira e uma verdade. E aí? Pois, o absoluto ganador deste jogo seria Leandro, porque isto é... Vivo con tres cachorros, no he estudiado psicología jamás y presenté un programa infantil mucho tiempo. No teu tiempo, fica tranquilo. Vai lá, Jorge, vai lá, vai pensando nas suas mentiras aí. É. Lembrando que tem que ser duas verdades. Mas no teu tempo. Já, estou listo, voy. La primera, tengo mis cuatro abuelos vivos, no estudié actuación en la universidad y la tercera es que nací en un pueblo, una ciudad pequeñita, un pueblo. A ver, Leandro, vamos. Vai. ¿Verdad? É duas verdades e uma mentira, Leandro. É mesmo? É, cacete! Mas eu acho que ele tá mentindo aí, cara. Muda um, cara. Calma, já sei. Ó, pra mim é o seguinte. Mentira. Você, apesar de ser novo, você perdeu um dos seus avós. Já? Eu sinto isso, cara. Acho que é verdade, você não estudou na faculdade. Que letra é essa, Bruno? Sim, é terrível. É terrível. Mas não se entende nada. M de mentira, verdadeiro e verdadeiro. Vale, e eu tenho. La primeira, eu creo que é verdade. La segunda, creo que é verdade, que não estudiaste na universidade. E la última, não, has nacido em uma ciudad. Eu acho que é isso aqui. Cara, se foi isso aqui, eu... Verdade, verdade, mentira. O único ganador é Bruno! Dancinha, dancinha. Ó, pros meus filhos, hein? Dancinha do papito. Dancinha do papito, ó. Que bem, La primera es mentira. Solamente tengo una abuela viva que la amo mucho, que le mando un beso. No estudié actuación en la universidad, eso es correcto. Y nací en un pueblo, también correcto. Ó, eu quero morar no meu rancho. Dois, eu tenho três pousadas em Noronha. E três, eu tenho 13 cachorros. Deus bendito. Qual era a primeira, amigo? Repite. Primeira é que eu quero viver em minha finca. Ok. Já. Pronto. Ó. Eu acertei. Ah lá, eu também. Eu também, verdade, mentira, mentira. Verdade. Nossa, todo mundo acertou. Três pousadas. Sim, eu quero. Três pousadas. Três pousadas é como já é muito. Pero 13 cachorros também. É muito também, pero tenho. Tenho 13 perros. E alguns gatos, algumas galinhas, algumas vacas e alguns cavalos. Fui militar durante um ano no Exército Brasileiro. Eu tenho 7 filhos. Quantos? 7 filhos. Muito fácil. É um fazedor de filhos. Terceiro. Péssimo. Todo mundo acertou. O último, nem precisa falar o último, é verdadeiro. Ah, aí, ó. E o terceiro? Eu iniciei minha carreira de ator já tarde. Eu digo que é verdade, mentira, verdade. Verdade, mentira, verdade. Verdade, mentira, verdade. É isso aí, meu. Acertamos? Sete? Sete filhos. Imagina, se lhe ocorreu no momento, eu tenho sete quantos filhos. Quantos tem que fazer? Sete. Não, mas meu irmão do meio tem seis. Bueno, gente, me ha encantado participar y seguir mejorando un poquito nuestro portuñol. Eu falo portugués muy bien, o lo que sea. Como a vosotros os va a encantar esta segunda temporada de Operación Marea Negra, ¿que dónde pueden verla? En Prime Video. Prime Video. En Prime Video. En Prime Video. A gente está hablando con sotaque, ¿ya reparó? ¿Cómo es Prime Video? La segunda temporada de Operación Marea Negra en Prime Video. ¡Eso! ¡Besos! ¡Beijo! ¡Chao, chao! ¡Chao, pessoal!